Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Saúdo cada um de vós aqui presentes na Capelinha das Aparições, neste santuário da Cova da Iria de Nossa Senhora do Rosário de Fátima e saúdo todos aqueles que nos acompanham lá em casa através dos meios de comunicação social. Saúdo de modo especial os doentes, as pessoas que se encontram em viagem, também as pessoas que se encontram nas cadeias. Vamos meditar nos mistérios dolorosos, como Nossa Senhora nos pediu, rezarmos o terço todos os dias para alcançarmos a paz mundial e também a conversão dos pecadores. Também nós pecamos, também nós precisamos de conversão. Aqui, na Capelinha das Aparições, agradecemos a Nossa Senhora a alegria do encontro com Deus. É neste lugar, escolhido pela Mãe do Salvador, que Nossa Senhora nos fala ao coração, diretamente e pela mensagem que entregou aos pastorinhos de Aljustrel. No coração de Maria, encontramos eco e refúgio para as nossas alegrias e tristezas. Na intimidade com a Mãe do Senhor, peçamos a Nossa Senhora que nos converta e nos purifique e que a oração do Terço do Rosário nos convide ao recolhimento interior e à forte percepção da presença de Deus. Procuremos, em cada mistério, interiorizar as necessidades do mundo e que as nossas palavras se ouçam ao mesmo ritmo de um profundo gesto interior, a contemplação. Também agradecemos a Nossa Senhora tantas graças e dons que nos tem concedido. Agradecemos a chuva que caiu e continuamos a rezar para que venha a chuva que faz tanta falta para a vida. Também lembramos as vítimas dos incêndios, as vítimas de violências e rezamos, como já disse, pela paz mundial e também pela conversão dos pecadores. No primeiro mistério, meditamos na oração e agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Chegaram a uma propriedade chamada Getsemani e Jesus disse aos discípulos: "Ficai aqui enquanto eu vou rezar." Tomando consigo Pedro, Tiago e João, começou a sentir pavor e a angustiar-se. Jesus viveu situações de tristeza e de grande angústia. Ele hoje pode compadecer-se de nós e aumentar a nossa fé, a nossa esperança e a caridade para com o próximo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ao Senhor, único Deus Altíssimo. Dai graças ao Senhor que sobre todos reina. Pelo vosso eterno amor, bendito sejais. Segundo mistério, meditamos na flagelação de Jesus. Prenderam Jesus e levaram-no a Pilatos. Então Pilatos começou a interrogá-lo. Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu. Tu dizes. Sim, Jesus é rei, mas não como os reis deste mundo. Ele veio para servir e dar a vida, e não para ser servido. Também nós queremos oferecer a nossa vida, como fizeram os pastorinhos de Fátima, ao serviço de Deus, com amor a Deus e ao próximo. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Fez grandes maravilhas o Senhor Omnipotente. Com saber infinito, Ele criou os céus. E sobre os oceanos, Ele firmou a terra. Pelo vosso eterno amor, terceiro mistério, meditamos na coroação de espinhos de Jesus. Os soldados do governador conduziram Jesus para o pretório e reuniram toda a corte à volta dele. Despiram-no e envolveram-no com um manto de escarlate. Jesus continua a ser despido. Jesus continua a sofrer nos cristãos perseguidos, naqueles que mais sofrem. Jesus continua presente e com o seu sofrimento em todos aqueles que sofrem nos hospitais ou nas suas casas, todos aqueles que se encontram doentes. E rezemos este mistério de modo especial por eles. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Foram por ele feitos os luminosos astros. Ele acendeu o sol para reger o dia, as estrelas e a lua para reger a noite. Pelo vosso eterno amor, bendito sejais, Senhor. Quarto mistério, meditemos na caminhada de Jesus para o Calvário sob o peso da cruz. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para o lugar da caveira, que em hebraico se diz Gólgota. Jesus carregou uma pesada cruz e caminhou entre insultos. Ele carregou com os pecados do mundo. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor nos lembrou em nossa escravidão. Ele dá o sustento a toda a criatura. Louvemos o Senhor a quem o céu pertence. Nosso eterno amor, bendito sejais, Senhor. Quinto mistério: Jesus é crucificado e morre na cruz. Quando chegaram ao lugar chamado Calvário, crucificaram-no a ele e aos malfeitores, um à direita e outro à esquerda. A cruz de Jesus tornou-se para nós motivo de glória, pois ela está vazia, Jesus está vivo, é o nosso Redentor. A última oração de Jesus é o nosso último recurso. Com Maria, com Nossa Senhora do Rosário de Fátima, mantenhamos sempre a nossa confiança no Pai, até no momento supremo da morte. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E rezamos as três Ave Marias,
pelas intenções do Papa Francisco, pelas intenções recomendadas ao Santuário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degradados, filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos traz Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Ó Deus, fonte de misericórdia infinita, enchei os nossos corações de grande confiança e amor na vossa Mãe Santíssima, que invocamos sob o título de Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Concedei-nos, pela sua poderosa intercessão, todas as graças espirituais e temporais que necessitamos, por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E rezamos a oração jubilar de consagração. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor, no Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E, enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Com doces palavras mandou-nos rezar a Virgem. Sua bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Bendigamos o Senhor.